Ó, o Wesley ganhou ali um pé de macaxeira da mãe. Ele tá cortando ali o galho para poder plantar. Cheiroso. Aí agora vai cavar, né? E plantar.
Ó, gente, me ensinaram dessa forma, certo? Como plantar macaxeira, certo? Pode plantar deitado e pode plantar em pé, né? Na horizontal e na vertical. E eu preferi plantar assim, na vertical, entendeu? Mas aí vocês, qualquer coisa, deixem no comentário aí. E eu tô limpando aos poucos o terreno aqui que meu sogro deu pra gente e plantando, né? Como vocês podem ver, tem várias frutíferas já plantadas para poder no futuro dar, né? Fruta pra gente, entendeu? Eu vou virar a câmera aqui para vocês verem. Elas plantadas aqui, ó. Se o espaço foi curto, vocês deixam no comentário aí, certo? É porque eu aprendi assim, né? Me disseram que era para fazer assim, entendeu? Ó, meu feijão e meu milho já tá saindo. Eu plantei junto também, ó. Isso aqui é feijão, ó. Certo? Ó, milho, ó. Certo? Aqui, ó. E outro, ó. Feijão e milho. Certo? Que é um pezinho de limão ou laranja, a gente não sabe bem, porque a pessoa que deu, ela não disse o que era. E se disse, eu não me lembro. Olha aqui como é que tá aqui, ó. Milho e feijão. Que é um pezinho de mamão. Certo? Eu tô limpando aos poucos. Ó, ó como é que ficou. Que é um de goiaba. Aquela goiaba grande. Ó, tô limpando aos poucos. Certo? Que é outro mamão que a Nen quebrou. E aí eu tô botando estrume e tô aguando. Já tá saindo. Olha como é que tá os canteiros. Olha como é que tá esses pés de milho aqui, ó, que eu plantei, ó. Grande. Olha como é que tá aqui, ó, os canteiros, ó. Ali a Nen trouxe os pés de pimenta e pimentão pra cá, ó. Olha aqui como é que tá. É. E pouquinho em pouquinho a gente vai ajeitando, né? Ó. Ó, fácil já o tamanho. Ó, o pé de alecrim. É isso. Mais novidade a gente vai mostrando pra vocês, entendeu? Aqui é uma carreira de milho, ó. Ó, tudo é milho, ó. Até lá em cima. Aí eu tô tirando, destocando, tirando nas palmas, devagarzinho, né? Porque eu trabalho um dia sim, outro não, lá no meu comércio, certo? Mas aí eu tô limpando. Devagarzinho, o dia que eu tô em casa, eu tô limpando. Certo? Esse vídeo aqui foi isso e até o próximo.